Olá a todos, falamos do circuito mundial Marco Simoncelli em Misano, onde acontece mais uma corrida da Moto 3. O céu está limpo e os últimos relatórios do clima dizem que as temperaturas continuam na média. Apenas mais alguns segundos para que as luzes se apaguem e a corrida comece. Será que os pilotos da primeira fila conseguirão aproveitar essa vantagem ou ficarão nervosos?